الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. فقد قال الله سبحانه وتعالى: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل محمد وبارك وسلم وسلم عليه. Todos os louvores pertencem a Allah subhanahu wa ta'ala, o clemente misericordioso, que a paz e a bênção esteja com o nosso carinho Habib Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Prezados irmãos e irmãs, pais, tios, pais encarregados, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yani, o que o Islam diz sobre o casamento? O Islam considera o casamento como a única via segura e natural para a satisfação sexual, a protetora da moral, tanto do homem como da mulher, yani, e acima de tudo uma obrigação social. Yani, o Habib Muhammad sallallahu alaihi wasallam continua dizendo no seu hadith que quando a pessoa atinge a maturidade, que case. Se atingir a maturidade e os seus pais não celebraram o seu casamento, se ele cometer os pecados, yani, estes cairão sobre seus pais. E o Habib Muhammad sallallahu alaihi wasallam continua dizendo no seu hadith que thalathatu ashiya yajibu ala tata'akhar. Três coisas não devem ser retardadas. Três coisas não devem ser adiadas. Primeiro, o salat. O salat, quando chega o seu devido tempo. E o segundo, o janaza, quando chega um mayit. E o terceiro, a solteira, quando pretendida em casamento. Pais encarregados, quando acharem que os seus filhos estão na idade de casar e aptos a serem responsáveis de família, yani, estes devem celebrar o seu casamento. E aqui, os hadiths e o Coran, ele incentiva o casamento. E o Habib Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ele diz: o servo ao casar, ele completa a metade do iman. E a outra metade, ela consiste em taqwa Allah subhanahu wa ta'ala. Subhanallah. E o Habib Muhammad sallallahu alaihi wasallam continua dizendo no seu hadith que aquele que puder casar, né? Aquele que puder casar e não fizer o quê? O casamento, este não é dos meus. Fazakumullahu khaira. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.